Fala pessoal, Marcelo Cunha aqui com vocês mais uma vez. Eu sou o criador do canal Carneiro Hidráulico 100% PVC. E no vídeo de hoje eu quero mostrar o vídeo que eu recebi de um cliente e que vocês possam ver até o final esse vídeo e tirar suas próprias conclusões. Porque uma coisa sou eu falar dos meus equipamentos, outra coisa é um cliente falar dos equipamentos. Ele comprou um carneiro de 1 polegada, instalou na propriedade dele e mostrou para a gente. Então, bora pro vídeo. Deixa seu curtir, deixa seu comentário e compartilha esse vídeo com quem você acredita que vai gostar desse conteúdo. Beleza? Bora lá pro vídeo. Você tem noção que o produto é bom e a gente está satisfeito. Marcelo, boa noite. Olha só, aqui é o Aécio que está falando, de Minas, Carangola. Deixa eu te falar. Eu instalei, como você falou, 1 metro de cano. Coloquei aqui, entendeu? Usei aquele mesmo esquema que eu tinha de água. Fui lá, ali tem o cano de 50, reduzi para 1 polegada, né? Então, 1 polegada aqui, de 3 quartos eu tirei. A princípio eu tinha colocado ele lá, ó, lá onde tá aquela flor. Lá não bateu muito pouco, a pressão não deu não. Parece que alinhou, né? Parece que ficou alinhado, a força d'água parou. Aí eu mudei de ideia, falei, eu vou pôr aqui. Aí eu coloquei aqui, entendeu? Tá batendo nesse esquema. Entendeu? Aqui tá de forma provisória ainda, por cima da terra. Mas depois eu vou ver o que eu faço, se eu enterro, o que que eu faço aqui. Entendeu? Mas tá batendo a água lá em cima. Eu vou filmar lá em cima para você, né? Mas eu vou te mostrar. Tá desse jeito aí. Tá batendo aí já uns 3, 4 dias. Deixa essas duas caixas d'água, tá vendo? A água que tá chegando é essa daqui, ó. Você acha que tá uma frequência boa? Pelo que eu vi seu lá, no seu, chega mais, né? Mas também a altura também aqui, eu não sei, né? Olha só. O açude tá lá, ó. Olha só a distância que tem daqui lá embaixo. Subindo morro acima, né? Você tira por noção a mangueirinha que tá aqui, ó. O açude tá lá, ó. Meu dedo. E a água que tá chegando é essa daqui, ó. Tô bem satisfeito. Se ficar maneiro assim, eu vou deixar. Que a minha chegava até menos, né? Chegava no impulso a outra. Essa ficou boa. Mas se você tiver alguma opção aí para aumentar, né? Lá na boca do carneiro, no bico de carneiro que sai para cá, tá de 1 polegada a redução para 3 quartos. Aí eu reduzi para essa mangueira aí. Para mangueira de meia, tá vendo? Eu acho que eu vou reduzir direto na boca lá de 3 quartos para meia. Sabe que pode? Ou eu boto a mangueira de 3 quartos para sair, para aumentar. Talvez chegue a mais, eu não sei te falar. Só testando para ver. Você é um cara que sabe mais. Amanhã eu vou fazer o teste. Vou tirar a mangueirinha de 3 quartos e vou pôr a mangueira de 1 polegada. Olha a distância que tá, hein? Olha só. A caixa tá lá em cima. É um pouco extenso, mas só pra você ter noção que o produto é bom e a gente tá satisfeito. Aqui eu tenho outra caixa onde eu desengato ali, ó. Eu desengato aqui e jogo aqui, ela enche. E nós vamos descendo. É bem longe, dá uns. Danado, danado, mais de 30 metros brincando. Aí, ó. Desce aqui, ó. Eu vou até mudar essa mangueira amanhã. Ó, tá batendo. Uma hora você vier pra esse lado de cá, você vem aqui no meu sítio. Carangola, Muriaé, Carangola, pertinho. Aí, tá batendo. Pra você ter noção que o produto é bom
e a gente está satisfeito.